O criador Dyson Martins agora tem 2,5 hectares de pastagens suficientes para alimentação de 7 vacas leiteiras com bezerros o ano inteiro em sistema intensivo. Essa área da fazenda Vovó Fé, na comunidade do Paranaema, era degradada e se transformou em uma unidade demonstrativa feita com 100% de serviço de mecanização. O produtor se credenciou no programa prioritário de pecuária do Instituto de Desenvolvimento Agropecuário e Florestal Sustentável do Estado do Amazonas, o IDAM. A fazenda Vovó Fé teve investimentos do governo do Amazonas em insumos, adubos e assistência técnica do médico veterinário Eduardo Marques e da engenheira agrônoma Simone Moreira. A fazenda é pioneira em Parintins a ter plantio mecanizado de capim com plantadeira e semeadora, novos implementos agrícolas da SEMPA, Secretaria Municipal de Pecuária, Agricultura e Abastecimento. O pecuarista demonstra a satisfação em ser atendido em uma ação do IDAM com a parceria da Prefeitura de Parintins. Agradeço as parcerias do Governo do Estado e grande parceria da Prefeitura, que entrou com o maquinário, fez todo o trabalho de mecanização, e sem isso, hoje em dia, é totalmente inviável fazer uma recuperação de pastagem boa como ficou aqui. O médico veterinário do IDAM, Eduardo Marques, explica como o projeto chegou à fazenda Vovó Fé para a implantação da unidade demonstrativa de pastagem. A propriedade dele é de fácil acesso, é um produtor que está aberto às novas tecnologias, então nós selecionamos ele. E resolvemos implantar aqui essa unidade demonstrativa de pastejo rotativo. O secretário municipal de produção rural, Tião Teixeira, afirma que o IDAM amplia a capacidade operacional de atendimento aos produtores. Eu quero parabenizar o Dyson, né, pela iniciativa de ter nos procurado e hoje nós estamos colhendo os frutos aqui desse trabalho. A engenheira agrônoma Simone Moreira enfatiza a dinâmica do sistema rotacionado na pastagem para o bom desempenho da nutrição dos animais. Inicialmente já foram feitos 4 piquetes de 30 por 30. Posteriormente tem uma outra área que a gente vai começar a piquetear para formar os 12 piquetes e ela fazer esse ciclo de 24 dias. Né? Dois aqui, de dois até dar 24 dias que vai retornar para o primeiro piquete. A vaca saindo do primeiro piquete vai acontecer a adubação de cobertura para quando ela retornar, o capim já está apropriado para ela se alimentar.